Boa noite, amigos. Boa noite para quem é de boa noite. Bom dia para quem é de bom dia. Né? Boa tarde para quem é de boa tarde. Nós estamos aqui na segunda noite do Festival 30 Anos do Som do Rio de Janeiro. Nós vamos encerrar nossa live de hoje lembrando um que era super ligado na música instrumental, embora a gente não pudesse dizer assim, que ele fosse especificamente um músico essencialmente instrumental. Mas as suas composições fizeram com que o Brasil inteiro cantasse e canta até hoje com muita reverência. E a homenagem que nós vamos fazer agora, no encerramento da nossa live, é a respeito de Luiz Melodia. E para falar de Luiz Melodia, nós vamos trazer aqui uma pessoa especial que conhece tudo de Luiz Melodia, né? Foi amigo e tem uma turma com um trabalho muito especial, que é o nosso Ramon Araújo, mas é principalmente o Renato Piau. Renato, chega aqui para a gente. Para vocês. E aí, meu querido? Tudo bem? Boa noite. Olha, boa ideia dessa coisa de você trazer Luiz Melodia. Vamos virar para as câmeras, por favor. Pois não. Como é que surgiu essa ideia? Como é que foi essa coisa de Luiz Melodia te acender na mente musicalmente? Cara, o Melodia foi meu grande irmão, meu Foi parceiro. tudo, né? A gente tem para mais de 20 músicas compostas e gravadas. E esse chapéu aqui foi um presente da minha amiga, minha comadre, Jane Pinto Reis, A e Jane. do Luiz Melodia. Esse chapéu era dele mesmo. Olha, gente, o Foi chapéu um presente que a Janinha me deu e eu estou usando hoje para pegar aqui do corpo inteiro a vibração de Luiz Melodia. bem fashion. E a máscara é um presente da minha amiga Norma Ceci, uma cantora lá de Curitiba. Um beijo, Norminha, um beijo, Janinha, e muito obrigado. E viva Luiz Melodia! Vamos embora, Marcelinho. Vamos embora, Jessé. Vamos embora, moçada. Vamos lá, Jorge Helder. Se a gente falasse menos, talvez compreendesse mais. Teatro, boate, cinema, qualquer prazer não satisfaz. Palavra, figura de espanto, quanto na terra tento descansar. Se a gente falasse menos, talvez compreendesse mais. Teatro, boate, cinema, qualquer prazer não satisfaz. Palavra, figura de espanto, quando na terra tento descansar. Mas o tudo que se tem não representa nada. Tá na cara que os homens têm seu automóvel. Mas o tudo que se tem não representa tudo. O puro conteúdo é consideração. Quem não vê, não gosta de consideração. vem Quem não para vê, vem para é consideração. de consideração. Vem para Não gosta de considerar. Se a gente falasse menos, talvez compreendesse mais. Teatro, boate, cinema, qualquer prazer não satisfaz. Palavra, figura de espanto, quanto na terra tento descansar. Se a gente falasse menos, talvez compreendesse mais. Teatro, boate, cinema, qualquer prazer não satisfaz. Palavra, figura de espanto, quanto na terra eu tento descansar. Mas o tudo que se tem não representa nada. Tá
cara que o jovem tem seu automóvel. E tudo que se tem não representa tudo. O puro conteúdo é consideração. Pra quem não vê, não gosta de considerar. Fica na vida, não sabe a considerar. Não gosta de considerar. De consideração, de consideração. Não gosta de considerar. Te dita, Quem não vê, não gosta de consideração. Quem não vê. Viva Luiz Melodia! Salve, Luiz Deus. Melodia presente. Luiz Melodia imortal. Orquestra Atlântica, Jamamô, Ramon e a rapaziada. E viva a música! Viva a Vamos música seguir em frente. brasileira. Muito obrigado, Mauro. Obrigado a todos que estão assistindo. E vamos embora. A próxima pode me chamar, que eu venho com o maior prazer. E Luiz Melodia está em tudo quanto é canto, em tudo quanto é lugar. Um beijo, rapaziada, e até a próxima.